Bom dia novamente. Estamos agora com energia restabelecida aqui no, na universidade. Todos me ouvem? Certo. Então vamos reiniciar a reunião. Eu consultei o conselho sobre a possibilidade de nós trazermos, né, o terceiro ponto de pauta para ser o primeiro, para ser o segundo, né, para nós trazermos o plano anual de auditoria interna, o PAIN de 2022, uma vez que a gente já acabamos de tratar do relatório quadrimestral. Alguma disposição contrária a essa mudança? Não havendo manifestação contrária, então nós vamos trazer o ponto 5.3 agora e vamos trazer e fazer o 5.2 como virar o terceiro ponto. Então, vamos tratar agora sobre o processo 23.304.010.318, que é o plano anual de auditoria interna, o PAIN de 2022. Está conosco aqui no, na reunião o nosso editor-chefe, Jackson Lima, e temos um parecer da Câmara de Assuntos Administrativos com relatoria do conselheiro representante docente, professor Valdinei Moraes. Consulta o professor Valdinei se pode fazer a leitura do parecer para nós, por favor. Ok, pode começar. Por favor, professor Valdinei, já agradeço desde já. Obrigado. Ok, bom dia a todos novamente, conselheiros e conselheira. Então, fiquei responsável dentro da Câmara de Legislação e Norma como relator neste processo que o professor Hugo acabou já de identificar sua numeração. Iniciando a leitura, a gente tem a primeira parte do relatório que trata do histórico. Trata-se de processo de solicitação de análise de proposta do Plano Anual de Auditoria Interna, PAINT, de 2022, da UFOPA, para o qual foi formalizado o presente processo eletrônico sobre o número já identificado. Este processo foi encaminhado à Secretaria-Geral dos Conselhos Superiores, a SEG, no dia 14/10/2021, e teve seu encaminhamento no mesmo dia, 14, à Câmara de Assuntos Administrativos para análise, parecer e deliberação. Consta nos autos uma solicitação da auditoria, Audin, encaminhada à SEG, no dia 14 de outubro. Referido plano é uma exigência do regimento interno da Audin da UFOPA, pelo que consta no seu artigo 18, essa necessidade. O PAINT contempla o planejamento das ações da unidade Audin da UFOPA para o exercício 2022. O PAINT 2022 foi elaborado de acordo com a instrução normativa número 5, de 27 de agosto de 2021, que dispõe sobre o PAINT e sobre o relatório anual de atividades de auditoria interna, que é o RAINT, das unidades de auditoria interna governamental do Poder Executivo Federal e da outras providências. O objetivo do PAINT, por meio dos procedimentos ordenados e sistemáticos, é contribuir com a administração na busca por resultados satisfatórios quanto à eficiência, eficácia, economicidade, legalidade, legitimidade e legitimidade dos atos e fatos da gestão. Para a elaboração do PAINT, foi elaborado o Plano de Desenvolvimento Institucional. Para a elaboração do PAINT, foi observado o Plano de Desenvolvimento Institucional, que é o nosso PDI, de 2019 a 2023, o Planejamento Estratégico e Expectativa da Alta Administração, os riscos significativos a que a unidade auditada está exposta, a complexidade do negócio,
a estrutura e outros fatores da unidade auditada. E a estrutura também e os recursos humanos, logísticos e financeiros disponíveis na UDIM, bem como a capacitação da equipe da auditoria responsável pela realização das ações, a quantidade de servidores lotados na UDIM, a matriz de avaliação de processos críticos e a ausência de mapeamento de processos e de uma política de gestão de risco instituído na UFOP. Então, todos esses fatores aí foram considerados para a elaboração do PAINT. Dando início à análise, segundo o disposto no artigo 14, decreto número 3.591 de 2000, as entidades da administração pública federal, a exemplo da UFOP, deverão organizar suas respectivas unidades de auditoria interna, com o suporte necessário de recursos humanos e materiais, as quais terão como finalidades básicas fortalecer a gestão e racionalizar as ações de controle. A auditoria interna governamental é uma atividade independente e objetiva da avaliação e de consultoria, desenhada para adicionar valor e melhorar as operações de uma organização. Deve buscar auxiliar as organizações públicas a realizar seus objetivos, a partir da aplicação de uma abordagem sistemática e disciplinada para avaliar e melhorar a eficácia dos processos de governança, de gerenciamento de riscos e de controles internos. Então, segundo a instrução normativa da CGU número 03 de 2017. A auditoria interna da UFOPA ela é vinculada ao Conselho Superior de Administração, ao CONSAD, e é o órgão de controle responsável por fortalecer e assessorar a gestão por meio de atividade independente e objetiva de avaliação e de consultoria, bem como desenvolver as ações preventivas e prestar apoio dentro de suas especificidades no âmbito da instituição, no sentido de contribuir para a garantia da legalidade, moralidade, impessoalidade e da probidade dos atos da administração pública. Em minuta apresentada, em seu capítulo 3, eu me refiro ao plano, né, que se chama Fatores Considerados na Elaboração do PAINT, é descrito os principais objetivos pretendidos com a execução do PAINT 2020 pela UDIM. E são eles. Primeiro, avaliar a eficiência e o grau de segurança dos sistemas de controle internos existentes. Verificar o gerenciamento de riscos, processos de governança e o planejamento estratégico existente para as áreas ou unidades auditadas. Verificar o cumprimento dos objetivos do PDI, no caso desse plano em questão, o PDI de 2019 a 2023. Avaliar a eficiência e efetividade na utilização de recursos públicos, observando os princípios da legalidade, legitimidade e economicidade. E verificar e acompanhar o cumprimento das orientações da CGU e do TCU. Apresentar recomendações de melhoria após a execução dos trabalhos de auditoria, visando a racionalização dos procedimentos e aprimoramento dos controles existentes e, em não havendo, implantá-los. O PAINT apresenta o recurso humano disponível, o recurso financeiro previsto no projeto de lei orçamentária anual PILOA da UFOPA, totalizando R$ 211.392.498, além de escrever os processos de como atuará para realizar os objetivos propostos no plano. Em seu capítulo 10, que trata das considerações gerais, é descrito que diante da proposta elaborada, submetemos a análise prévia da CGU regional Pará
a fim de que ela se manifeste acerca do cumprimento das normas e orientações pertinentes, além de tecer suas recomendações e, em seguida, submeter ao CONSAD da UFOPA para análise e aprovação do PAINT 2022. Aí, entretanto, não foi encontrado nos autos do processo um parecer referente à análise da CGU regional. Então, recomendo que seja juntado nos autos do referido processo o parecer da CGU regional referente ao plano da UFOPA. Agora eu passo para o ponto que trata do parecer e ponto do relator. Diante da análise e considerando o disposto no artigo 14, decreto número 3.591/2000, que exige que as entidades da administração pública federal indireta, a exemplo da UFOPA, devem organizar suas respectivas unidades de auditoria interna com o suporte necessário de recursos humanos e materiais, e também a instrução normativa CGU número 3 de 2017 e ainda a instrução normativa número 5 de 27 de agosto de 2021, que dispõe sobre o PAINT e sobre o RAINT das unidades de auditoria interna governamental do Poder Executivo Federal, foi então analisada a proposta do PAINT 2022 da UFOPA, para o qual foi formalizado o presente processo eletrônico sobre o número já descrito, considerando ainda os objetivos propostos no referido plano e a constatação de que foi apresentado no PAINT os meios e processos para alcançar os objetivos do plano, recursos humanos e financeiros, voto pela aprovação da proposição do PAINT apresentado pela Audin. E aí depois... Então, do voto do relator, vem a decisão da Câmara. A Câmara dos Assuntos Administrativos acompanha o voto do relator e recomenda a aprovação do Plano Anual de Auditoria Interna 2022 em 28 de outubro de 2021, que tem como presidente a Sofia Campos e Silva Rabelo. Ok, conselheiros e conselheiras, essa... é a leitura do parecer. Eu passo a palavra, então, para o professor Hugo. Professor Rodinei, muito obrigado pelo parecer detalhado, cuidadoso, pela leitura do parecer, e também quero agradecer a nossa corretora Sofia e também toda a Câmara de Assuntos Administrativos. Solicito dispensa do interstício para que possamos discutir esse tema nessa reunião. Alguma disposição contrária a essa dispensa de interstício? Não havendo manifestação contrária, então o texto está dispensado e abro para discussão da plenária. Quero agradecer o trabalho novamente da nossa auditoria interna, também possibilitar a fala do nosso auditor-chefe. Inclusive, há uma recomendação no parecer para inclusão nos autos do processo do parecer da CGU regional referente a esse plano. Editor Jackson, esse parecer da CGU, nós teremos ele após a nossa apreciação aqui no CONSAD, ou temos ele antes, já está disponível e poderia ser apensado ao processo? Ok, professor. Primeiramente, eu me senti representado aí pelo professor Valdinei, através do parecer, tanto dele quanto da professora Jorgene, anteriormente. Realmente, eles elencaram todos os pontos em que a Audin trabalha com relação à capacitação, ao pessoal, à nossa atuação, muito bem nos representado através dos pareceres. Com relação, eu quero deixar um adendo aqui, professor, com relação a essa questão do parecer da Controladoria Geral da União. O que aconteceu? É que no decorrer da formalização do PAINT, enquanto ele estava sendo elaborado de acordo com a INN, Instrução Normativa 9, 2018. Mas, em 27 de agosto, a CGU ela apresentou uma nova instrução normativa para que a gente nos adequássemos à nova instrução. No decorrer do trabalho, a gente teve que alterar e tentarmos adequar de acordo com essa nova instrução normativa. Por esse motivo que teve esse atraso
na resposta da CGU com relação ao nosso paiente. E, então, o paiente foi encaminhado à Controladoria Geral da União, inclusive porque o artigo 6º, parágrafo 1º, da Instrução Normativa atual vigente, 5 de 2021, diz que a ausência de manifestação formal no prazo estipulado no caput, que é 15 dias, não impede a adoção, no caso, das providências necessárias para aprovação interna dentro da organização do nosso planejamento. Então, devido a essa ausência de resposta, nós encaminhamos nosso planejamento para aprovação, contudo, nós já recebemos, sim, uma manifestação da Controladoria Geral da União em relação ao nosso paiente, e nós atualizamos o documento e inserimos uma tabela dentro desse documento. Eu não sei se eu consigo apresentar para vocês, a não ser que a Eliane me dê essa opção. Aí eu posso apresentar para os conselheiros o que foi incluído dentro desse novo documento, uma atualização. Você já está como apresentador. Pode ir. Compartilhar, tá. Muito bem. Então, eu vou apresentar aqui para os conselheiros. E a minha tela está sendo vista, professor? Sim, já enxergamos. Tá ótimo. Então, é só dois pontos aqui que eu vou apresentar. O documento em si, ele não alterou. Nós temos 5 ações previstas para o exercício de 2022, que é a ação relacionada ao processo digital, que é uma demanda do TCU, o cumprimento de jornada de trabalho de técnico administrativo, a avaliação da elaboração do PGO da UFOPA, a transparência no relacionamento entre o UFOPA e a Fundação de Apoio, é uma ação também do Tribunal de Contas da União. Em 5 exercícios do nosso paiente, essa ação ela vai constar. Esse ano, inclusive, nós estamos executando essa ação de transparência no relacionamento UFOPA e Fundação de Apoio, e a acessibilidade na UFOPA. Com relação a esses itens, as ações que nós iremos executar em 2022, foi considerado adequado. No entanto, ele foi solicitado a inclusão de uma tabela dentro do nosso documento formal, do PAINT. Essa tabela ela já existe no sistema EAUD da CGU. Nós preenchemos ela no sistema. No entanto, nós trouxemos essa planilha para dentro do nosso PAINT. Foi uma das recomendações. Eu não estou ouvindo o nosso auditor. Monitoramento de recomendações. Houve um corte, viu, Jackson? Tudo bem, professor. Eu vou iniciar novamente. Esse quadro ele já consta no sistema real. Nós não estamos vendo a sua tela agora. Está me ouvindo, professor? Sim, estou lhe ouvindo, mas não estou vendo mais a sua tela. Ah, tá. Então, vou compartilhar novamente aqui. Acho que a conexão caiu. Agora sim. Então, nós incluímos no nosso PAINT esse quadro com a alocação de força de trabalho da UDIN. Por quê? Essa IN, ela vem solicitar agora a quantidade de homem-horas do trabalho da auditoria interna. Quantas horas anualmente a minha equipe da Audin vai trabalhar? Quantas horas eu vou disponibilizar para os serviços de auditoria, que são as 5 ações previstas? Quantas horas eu vou deixar para capacitação dos meus auditores, da nossa equipe? Quantas horas eu vou investir no monitoramento de recomendações, no PGMQ da unidade, a gestão interna da unidade, contabilização de benefícios financeiros e não financeiros, levantamento de informações que nós vamos fazer para os órgãos de controle interno e externo, CGU e TCU, uma reserva técnica para demandas extraordinárias do próprio conselho, caso o conselho resolva apresentar uma demanda para que a auditoria ela execute no próximo exercício, e essa demanda não está prevista no nosso paiente, a gente tem que deixar uma reserva técnica, e a nossa contabilização de benefícios e outros assuntos que possam ocorrer no decorrer do exercício. Então, foi incluído esse quadro.
E, claro, evidente, nesse quadro também já consta a férias dos servidores, detalhamento de cada hora, quantas horas cada servidor da Aldin vai trabalhar no ano de 2022. A gente teve que detalhar para poder apresentar para eles. E também, o que nós vamos alterar não, a gente vai complementar, é o anexo 1, né? Como a gente teve que inserir esses dados, então a gente teve que trabalhar em cima da carga horária de cada atividade. Essa carga horária, nós tivemos que apresentar o detalhamento de como nós chegamos a cada carga horária apresentada aqui, tá? O tipo de avaliação, o objeto, o objetivo, a descrição das ações, a data de inclusão e conclusão da ação, a carga horária da equipe e de onde veio essa demanda, se veio da auditoria através do nosso matriz de processos críticos, se veio do TCU ou se veio da CGU. Esse quadro em si, ele não mudou. O que nós fizemos apenas foi implementar essa carga horária das atividades, tá? Detalhadamente. Nós tivemos que detalhar esse quadro. Embaixo, a gente fez um cronograma de detalhamento, dias letivos no ano de 2022, descontando feriados, ponto facultativo, férias de servidor. A gente teve que contar horas-dias, né? Hora homem dentro da Aldin, para poder a gente apresentar essa justificativa. E nós estamos aguardando o feedback se está agora adequado essa carga horária à IN5. Né? Porque a IN5, ela não detalha, ela só diz que nós temos que apresentar essas informações para que a CGU possa avaliar. Eles consideraram adequado em relação às ações que serão realizadas, porque estão dentro de informações que são consolidadas, né? E nós estamos aguardando, professor. Então, foram esses os dois pontos que foram acrescentados no nosso PAINT. Deixa eu finalizar aqui. Muito bem, agora estou à disposição dos nossos conselheiros, caso tenham algum esclarecimento a ser feito, estamos à disposição. Qualquer informação, qualquer dúvida. Jackson, posso falar um pouquinho? Poxa, eu já ia lhe provocar, professor Rudney. Fique à vontade, por favor. Já? Está concluído? Obrigado. Então, Jackson, bom dia, Jackson, também. Queria também parabenizar, viu, o trabalho da Aldin, especialmente aí representado por você aqui nesse momento. Dizer que, assim, pelas análises que a gente fez, realmente o plano está muito bem detalhado, bem escrito, parece que foi feito com bastante cuidado, isso a gente consegue perceber. Esse trabalho de vocês, tá certo? E dizer também aos demais conselheiros que estão aqui participando, ao professor Hugo, que eu me senti contemplado com os esclarecimentos aí que o Jackson fez em relação a essa necessidade, que ela é importante, tá? Que vai dar o aval. Eu acho que a maior segurança que a gente tem seria esse aval, e aí a gente fica mais preocupado em relação a isso. E também eu fico tranquilo, viu, colegas, do relato que o Jackson fez. Na verdade, ele fez um esclarecimento para a gente de que teve uma nova instrução, que é a IN número 5, né, Jackson, que ela permite, então, essa deliberação interna, ou seja, aqui, que é o que a gente está fazendo nesse momento, antes mesmo dessa análise prévia da CGU, ok? Então, para finalizar isso, eu estou contemplado com os seus esclarecimentos, tá bom? E mais uma vez, parabéns pelo trabalho e passo a palavra aí para o professor Hugo. Obrigado, professor Valdinei. Obrigado, professor Valdinei, pela relatoria. Também parabenizar mais uma vez Chax e sua equipe. E já desejar desde já sucesso na realização desse plano para 22. Alguma manifestação por parte dos nossos conselheiros? Dúvidas? Temos a recomendação, temos uma manifestação da relatoria para aprovação do plano de auditoria interna para 2022. Alguma
Alguma outra consideração, proposição, encaminhamento? Não havendo os conselheiros tão devidamente esclarecidos, então vamos entrar em regime de votação e eu solicito que os conselheiros que são favoráveis a acompanhar o parecer da relatoria no sentido de aprovar, os que são favoráveis à aprovação do relatório, como se manifesta como favorável, desfavorável para aqueles que são desfavoráveis e abstenção para aqueles que vão se abster dessa votação. Por favor. Creio que já todos os conselheiros se manifestaram. Então, por favor, vamos encerrar a votação. E agradeço pela manifestação das conselheiras e conselheiros. Então, nós vamos agora iniciar o próximo ponto de pauta, que é o processo 23.204.007854/2021-69, que é na nossa pauta 5.2, que é a alteração do regimento interno da Comissão Permanente de Avaliação Documental. Temos a relatoria da Câmara de Assuntos Administrativos, parecer vista nosso conselheiro Edson de Souza Almeida. Já temos o resultado da votação anterior, temos 21 votos favoráveis e 4 abstenções, então está aprovado o PAINT 2022 da Aldin. E, mais uma vez, agradeço o trabalho dessa equipe, desejo sucesso na realização desse plano. Consulto o nosso conselheiro Edson, se pode fazer a leitura para nós do parecer do próximo ponto de pauta, por favor. Não vi o Edson aqui online. Então, consulta a nossa pró-reitora Sofia, se ela pode indicar alguém da Câmara para fazer a leitura, por favor. Eu posso ler, professor. Poxa, Sofia, muito obrigado mais uma vez, então. Obrigado. Processo 23.204.007854/2021-69. Assunto. Proposta de alteração do regimento interno da Comissão Permanente de Avaliação Documental, CEPAD. Unidade interessada,
coordenação de arquivo. Relatório. Peça o presente processo sobre proposta de alteração do regimento interno da Comissão Permanente de Avaliação Documental, CEPAD, a ser discutido e deliberado no Conselho Superior de Administração da UFOPA, CONSAD. Apresentado o relatório, passa-se à análise de mérito do processo. Análise. Preliminarmente, à luz do Estatuto e Regimento Geral da UFOPA, a Resolução 55 de 2014 do CONSUM, entende-se que a presente matéria não deveria ser objeto de apreciação e deliberação dos conselhos superiores, tendo em vista que não se trata de regimento de unidade administrativa ou acadêmica, mas de comissão permanente vinculada a uma unidade administrativa, salvo se decorrer de exigência legal. Entre as competências do CONSAD, descritas no artigo 31 do Regimento Geral, não consta a apreciação e deliberação de regimento de comissão. Por sua vez, entre as competências do Conselho Universitário CONSUM, artigo 12, inciso 1, consta apenas a competência de aprovar e ou modificar o Estatuto e o Regimento Geral, resoluções e regimentos específicos das unidades acadêmicas, dos campi e dos órgãos suplementares. Nesse sentido, a normatização da CEPAD poderia ser realizada por ato normativo, uma portaria normativa, da unidade administrativa de vinculação da coordenação de arquivo, subunidade interessada, no caso a Proreitoria de Administração, PROAD, à luz do Decreto 1039, de 28 de novembro de 2019, e do Ofício Circular número 2 de 2021, Gabinete da Reitoria UFOPA, devendo a Resolução número 5 de 2015, CONSAD, ser revogada. Contudo, se esse não for o entendimento do CONSAD, passa-se a análise da matéria. O regimento da CEPAD, elaborado à luz da Lei nº 8.159, de 8 de janeiro de 1991, e do Decreto nº 4.073, de 3 de janeiro de 2022, foi aprovado na reunião ordinária do CONSAD, realizada em 19 de maio de 2015, conforme consta da Resolução número 5 CONSAD, documento à Ordem 3, de 20 de outubro de 2015. A proposta de alteração do referido regimento deve-se à edição do Decreto 10.148, de 2 de dezembro de 2019, que institui a Comissão de Coordenação do Sistema de Gestão de Documentos e Arquivos da Administração Pública Federal. Dispõe sobre a Comissão Permanente de Avaliação de Documento, as subcomissões de coordenação do Sistema de Gestão de Documentos e Arquivos da Administração Pública Federal e o Conselho Nacional de Arquivos e dá outras providências. O novo decreto revogou as disposições do artigo 18 do Decreto nº 4.073, de 2002, de forma que, atualmente, as normas que regulamentam as comissões permanentes de avaliação de documentos no âmbito dos órgãos e das entidades da Administração Pública Federal são as constantes nos artigos 9 a 14 do Decreto nº 10.148, de 2019, razão pela qual se faz necessária a verificação da compatibilidade dessas disposições com as da portaria e as da resolução vigente no âmbito da UFOPA. Os autos já foram objeto de análise da Procuradoria Federal junto à UFOPA, a qual, através da nota número 15 de 2021, na ordem 4 deste processo, de março de 2021, recomendou a instituição de revisão do texto da resolução
CONSAD UFOPA número 5, de 20 de outubro de 2015, com o fim de que se atualizem as suas disposições, atendendo aos novos dispositivos inseridos no ano de 2019 em relação à matéria. 14. Desta maneira, entende-se que assim será possível contemplar na citada resolução os textos mais atuais estabelecidos pelo decreto número 10.148 de 2019, principalmente aqueles relativos às competências da comissão, artigo 9, às reuniões ordinárias e extraordinárias, bem como o quórum de reunião e aprovação, artigo 12, sem prejuízo das demais inovações que se verificarem quando da atualização da mencionada resolução. Ressalta-se que alguma das novas exigências trazidas pelo decreto número 10.148 de 2019 já estão contempladas no atual regimento, a saber. Aqui tem o quadro do decreto 10.148 de 2019 e as exigências do decreto 10.148 de 2019, já contemplada pelo atual regimento da CEPAD. Pode passar, Silvia. Assim, abaixo, são apresentados os pontos do regimento que devem ser alterados. O texto atual da Comissão Permanente de Avaliação Documental será composta por servidores efetivos do quadro do pessoal da UFOPA em conformidade com o disposto na resolução número 14 do Conselho Nacional de Arquivos. E na outra coluna tem a proposta de alteração, a inclusão do artigo 2, letra H, com a seguinte redação: cada membro da Comissão Permanente de Avaliação Documental terá um suplente que o substituirá em suas ausências e impedimentos, à exceção da presidência, de acordo com o artigo 4 deste regimento. Pode passar, Silvia. Vamos lá. Recomenda-se a alteração do artigo 4 para artigo 4, para essa nova alteração. A presidência da Comissão Permanente de Avaliação Documental, CEPAD, da UFOPA, será exercida por arquivista do quadro de pessoal da instituição, que em suas ausências ou impedimentos será substituída pela vice-presidência, a ser exercida pelo coordenador ou coordenadora de protocolo da instituição. Seria essa a alteração. Recomenda-se que o parágrafo único a ser inserido no artigo 10 seja numerado como artigo 10A, com a manutenção da inserção dos três incisos no novo artigo. Assim, deverão ser renumeradas os artigos posteriores. Somente essa alteração, tá? Que está contida nesse item 12. Parecer e voto do relator. Por todo o exposto, voto pela aprovação da proposta de alteração do regimento interno da CEPAD e da UFOPA, a fim de compatibilizá-lo ao decreto 10.148 de 2019, desde que o CONSAD se manifeste primeiramente quanto às questões apresentadas nos itens 3, 4 e 5 deste parecer. Edson de Souza Almeida, relator. Decisão da Câmara. A Câmara de Assuntos Administrativos aprova o voto do relator e recomenda a deliberação do CONSAD quanto à competência da matéria. 28 de outubro de 2021. Passa a palavra ao professor Hugo. Obrigado, Sofia. Quero agradecer o parecer do conselheiro Edson. Solicita dispensa do interstício para que nós possamos tratar do assunto nessa reunião. Alguma manifestação contrária à dispensa do interstício, por favor? Não havendo manifestação contrária, nós vamos então iniciar a discussão. Eu queria
começar fazendo uma ponderação sobre os itens 3, 4 e 5 que o conselheiro Edson aponta sobre a questão das competências para alterar esse tipo de regimento, seja do CONSAD, do CONSUM, ou até mesmo da reitoria. Eu concordo com a ponderação, eu creio que isso é algo importante para nós estabelecermos um entendimento quando formos discutir as alterações do nosso regimento geral. Em breve vamos estar discutindo alterações do nosso regimento geral. Eu creio que uma vez que nós, quando formos discutir essas alterações, que é uma revisão obrigatória, lembrando que essa alteração do regimento geral é uma revisão obrigatória prevista no próprio regimento geral, que deve ser feito depois de 4 anos de sua aprovação. Então, isso já foi um trabalho que a CLN já se debruçou, então estamos aí aguardando para fazermos a discussão no CONSUM. Creio que, quando formos discutir sobre isso, creio que vamos fechar um entendimento sobre isso e fazer uma revisão de alguns atos que os conselhos já fizeram. Esse é um exemplo. Existe um regimento aprovado pelo CONSAD. Então, há também o entendimento de que somente o CONSAD deve poder, ou o CONSUM, alterar, né, um dispositivo que o CONSAD aprovou. Então, uma vez que a gente fez esse entendimento diante dessa discussão do regimento geral sobre as competências para esse tipo de ato, aí nós vamos ter que fazer uma correção, né? Ou quando for alterar uma resolução feita pelo CONSAD, revogar o CONSAD revogar e autorizar para que o outro ente faça a devida revisão ou a nova aprovação, né, da uma nova versão da resolução. Para esse caso, eu recomendo, uma vez que já foi feito o trabalho de relatoria, já estamos aqui no ponto de pauta, que o CONSAD continue, né, o trabalho feito pelo CONSAD lá em 2015, se eu não estou enganado. Acredito que é 2015, só checar aqui. Isso, em 2015, né? Uma resolução de 2015, em que já deliberou sobre esse regimento, e nós continuemos nesse trabalho de alteração, né, daquela resolução de 2015, dentro da competência do CONSAD, até que a gente esclareça esse ponto e estabeleça um novo fluxo e faça a devida comunicação para as unidades, como seria o fluxo para esse tipo de regimento que não é de uma unidade administrativa, né, ou acadêmica. Tudo bem? Então, essa é a minha primeira ponderação a respeito dos pontos 3, 4 e 5 que o nosso relator, o conselheiro Edson, coloca que o conselho deve se manifestar primeiro quanto às questões apresentadas nesses itens. Eu queria fazer essa ponderação e queria ouvir o conselho se podemos seguir esse entendimento que eu proponho, de que a gente continue o trabalho realizado, né, pelo conselho de 2015, no sentido de apreciar, né, aproveitando que, inclusive, já foi feito o trabalho de relatoria, mas que para logo depois que a gente, ou durante o processo de revisão do regimento geral, a gente deixe um fluxo estabelecido e claro, e para os próximos pontos, para as próximas vezes que nós tivermos esse tipo de processo encaminhado ao CONSAD, o CONSAD devolva com a orientação de que a resolução do regime que aprovou esse regimento feito pelo CONSAD, o CONSEP, o CONSUM, ela deve ser revogada e deve ser feito o ato correspondente, que eu concordo, nesse caso, como o Edson já apontou, ser utilizada uma portaria normativa, né, uma instrução normativa. Tudo bem? Alguma consideração sobre isso, sobre as alterações apontadas? Eu noto que nesse processo não há uma versão já com duas pequenas alterações indicadas pela relatoria, né? Diferente do próximo processo em que os apontamentos feitos pela relatoria já receberam a revisão, já tem no processo uma versão já contemplando a relatoria, né? Alguma manifestação com relação à análise feita pela relatoria, por esses pontos que eu também
iniciei falando. Professor Hugo. Professor Valdinei, por favor. Então, professor, eu participei lá na Câmara junto dessas discussões, isso aí a gente foi um ponto de debate, né? A gente até questionou o próprio Edson em relação à confecção do parecer, né? Visto que ele identificou essa incompetência do CONSAD de fazer esse tipo de ato, né? E aí, na verdade, lá a gente até deliberou por manter, já que já houve todo um trabalho, porque, na verdade, assim, era para ter filtrado na Secretaria do Conselho, né, conhecendo o fluxo, então não iria como pauta, não iria para as câmaras, na verdade, né, porque o entendimento ali é de que não é competência nossa deste conselho fazer esse tipo de deliberação. Mas aí, como passou, né, e chegou lá na Câmara, nós, e o Edson teve todo o trabalho de fazer análise, de elaborar parecer, a gente decidiu, então vamos seguir, né, mandar, devolvê-la para a reunião do CONSAD, lá no CONSAD, então a gente, e aí foi que foi uma sugestão de incluir isso aí, de que o CONSAD primeiro pautasse sobre essa competência, né. Mas, assim, eu vejo que... E aí veio, né, como ponto aqui, na forma de relatório, com aprovação e tudo mais, embora esteja viciado do ponto de vista do seu fluxo, nos seus aspectos de competência administrativa. Eu penso que a gente tem que seguir as nossas normas internas, professor, né? Se o estatuto é bem claro, né, estabelecendo as competências de atos administrativos, eu acho que tem que, não é competência do CONSAD alterar, como ele já falou, somente das unidades administrativas, né, só o que está previsto lá. Então, se não for, que seja feito da forma que está previsto, né? Eu acho que a gente não deveria tomar isso como uma competência, porque a gente estaria ferindo a nosso próprio regulamento, né? Nós, de fato, discutimos isso lá, né? Decidimos por manter o parecer, encaminhar para cá, mas que essa decisão maior, né, que fosse tomada aqui. Mas eu penso no sentido de que a gente não fira o nosso regulamento e mantém as competências estabelecidas para cada ente. Obrigado, professor Valdinei. Então, há uma proposição do senhor no sentido de nós deliberarmos pela revogação da resolução número 5 de 2015 e encaminhar para que a reitoria ou a PROAD estabeleça uma portaria normativa regulamentando, né, esse regimento da CEPAD. Seria essa a proposta? Isso, exatamente, que é o que ele está comentando aqui aí no item 5. Né? Ótimo. Eu, já que houve, né, essa discussão na Câmara, né, então eu retiro a minha proposição anterior e acompanho o seu encaminhamento. Então, novamente está aberto para os conselheiros, então, no momento há uma indicação de atentarmos para os pontos 3, 4 e 5 que a relatoria aponta, indicando que o fluxo para aprovação desse regulamento, desse regimento da Comissão Permanente de Avaliação Documental, ele está fora do escopo, né, de competência dos conselhos superiores e deveria ser feito por um outro ato normativo. E, nesse sentido, vamos aproveitar o trabalho tanto da Procuradoria Jurídica quanto da própria Câmara de Assuntos Administrativos, que analisou
e temos jogando um parecer, isso já dá respaldo, inclusive, para que nós possamos fazer esse outro ato pela PROAD ou pela reitoria, não é? E, então, temos esse encaminhamento no momento. Há uma análise positiva e favorável para as alterações propostas, né, nesse regimento. Nesse sentido, nós teríamos que, então, revogar o CONSAD hoje. A decisão seria revogar a resolução número 5 de 2015 e encaminhar o regimento para ser instituído por um ato normativo da PROAD. É isso? Há alguma outra manifestação, outro entendimento? Não havendo manifestação, há um encaminhamento na mesa, que é o encaminhamento de o Conselho se manifestar favoravelmente às alterações propostas, mesmo não sendo da sua competência fazer a aprovação desse regimento, decidir pela revogação da resolução 5 de 2015, que estabeleceu o regimento da CEPAD lá em 2015, e encaminhar o processo para a PROAD para que o regimento seja estabelecido por um ato da PROAD. Esse é o encaminhamento que estamos na mesa. Todos estão devidamente esclarecidos? Temos nosso diretor de LAN digitando. Eu não sei se ele já ia votar. Mas se todos estiverem devidamente esclarecidos, nós vamos entrar em regime de votação. Os que são favoráveis ao encaminhamento dado de revogação do regimento anterior que foi aprovado pelo CONSAD e encaminhamento dessa discussão e do regimento analisado pela Câmara para a instituição por meio de normativo da PROAD. Os que são favoráveis a esse encaminhamento, por favor, se manifestem. Por favor, regime de votação. Acredito que houve a manifestação de todas as conselheiras e conselheiros, então vamos, por favor, encerrar a votação. Por favor. Então temos 22 votos favoráveis, então está aprovado o encaminhamento de revogar o ato anterior do CONSAD, que estabeleceu o regimento anterior da CEPAD, e encaminhar essa discussão e o parecer dado pela Câmara de Assuntos Administrativos no sentido de no sentido positivo de concordância com as alterações propostas e que o novo regimento seja instituído por um ato normativo da PROAD. Eu agradeço
toda a nossa equipe de arquivo e da Comissão Permanente de Análise Documental, pelo trabalho da Câmara de Assuntos Administrativos. Vamos, então, para o nosso último ponto de pauta, que é o processo 23.204.0021.54/2021-88, que é a regulamentação dos afastamentos das servidoras e servidores técnico-administrativos em educação da UFOPA. Interessada é a Progep. Temos a relatoria da Câmara de Recursos Humanos, novamente com a relatoria do conselheiro Edson de Souza Almeida. Eu consulto a nossa pró-reitora de gestão de pessoas, a professora Fabriciana, se poderia nos indicar alguém da Câmara de Recursos Humanos para fazer a leitura do parecer, por favor. Oi, bom dia. Eu mesma posso ler. Bom dia, professora Fabriciana. Muito obrigado, então. Certo, deixa eu só ver aqui o processo. Então, bom dia a todos os conselheiros e conselheiras. Vou fazer aqui a leitura do parecer, né? Processo número 23.204.0021.54/2021-88, que trata da regulamentação dos afastamentos dos servidores técnicos e administrativos em educação da UFOPA. É interessada para a Reitoria de Gestão de Pessoas. Relatório. Vieram aos presentes a Alta Câmara de Recursos Humanos, do Conselho Superior de Administração da Universidade Federal do Oeste do Pará, CONSAD UFOPA, para análise e deliberação sobre a proposta de regulamentação dos afastamentos dos servidores técnicos administrativos em educação da UFOPA. Considerando a regularidade do trâmite processual, passa-se a análise de mérito no processo. Segundo, da análise, né, primeiro, da justificativa da proposta. Atualmente, no âmbito da UFOPA, o afastamento dos servidores técnicos administrativos em educação para capacitação e qualificação está regulamentado pela Resolução número 80, Consum UFOPA, de 7 de janeiro de 2015. No despacho de número 3745 de 2021, na Progep, folhas 18 a 20, a Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas justificou a necessidade de adequações no referido ato normativo com a melhoria na regulamentação, especialmente quanto aos tipos de afastamento, procedimentos, padronização dos planos de afastamento das unidades e atribuição de responsabilidades no processo de afastamento, corroborada com os trabalhos da auditoria interna da UFOPA, que recomendou o aperfeiçoamento da resolução para se conferir melhor segurança jurídica nos atos administrativos praticados nos afastamentos dos servidores técnicos. Para fins de fundamentação legal nas modalidades de afastamento, a unidade interessada observou os seguintes dispositivos. O artigo 96A, dos parágrafos 1º a 7º, da Lei 8.112, de 1990, para afastamento para curso de pós-graduação estrito senso em instituições nacionais ou estrangeiras de ensino superior, b. O artigo 96A, os parágrafos 3º e 7º da lei já citada, 8.112 de 90, para afastamento para realizar estágio de pós-doutorado em instituições nacionais ou estrangeiras de pesquisa de ensino superior. C. O artigo 26A da lei 11.091 de 2005, para afastamento de prestação para prestar colaboração a outra instituição federal de ensino ou de pesquisa e ao Ministério da Educação. D. O artigo 102, inciso 4º da Lei 8.112, para afastamento para participar de programa de treinamento regularmente instituído. O artigo 87 da Lei 8.112, para afastamentos para licença para capacitação. E o artigo 95 da Lei 8.112, para afastamento para realizar estudo ou missão no exterior. 2. Recomendações a propostas de regulamentação. Assim, apresenta-se pontualmente algumas recomendações ou comentários à proposta. Aí aqui tem o primeiro que ele coloca. Do afastamento para participação do curso de pós-graduação estrito senso, seção 1. A. Recomenda-se a alteração
da redação da seção 1 para participação em programa de pós-graduação em estrito senso no país e no exterior, pois o parágrafo 7º do artigo 96A da 8.112 preceitua que o dispositivo nos parágrafos 1 e 6º do artigo 96 se aplica à participação em programa de pós-graduação no exterior. B. Recomenda-se a definição da possibilidade ou não de prorrogação dos prazos de afastamento listados no inciso 1, 2 e 3 do artigo 7º. O artigo 7º, em seu parágrafo único, apenas trata da prorrogação de afastamento quando o período inicial de afastamento foi inferior aos limites temporais desses incisos, sendo omisso quando a possibilidade de prorrogação por período superior aos estabelecidos no inciso 1, 2 e 3. Do afastamento para participação em programa de treinamento regularmente instituído, seção 3, recomenda-se a inserção de um conceito de programa de treinamento regularmente instituído e eventuais modalidades. Da licença capacitação, seção 4, recomenda-se a inserção nos termos do parágrafo 1º, passando a redação para as licenças para capacitação deve estar prevista nos planos de afastamento da unidade. B. Recomenda-se a definição de que, embora a legislação utilize o termo 3 meses, esses são contados em dias, sendo 30 dias para cada mês, totalizando 90 dias de afastamento, os quais poderão ser parcelados. C. Considerando que a legislação vigente permite a utilização de licença-capacitação, artigo 87 da Lei 8.112, né, para elaboração de monografia, trabalho de conclusão de curso, dissertação de mestrado, tese de doutorado, de livre docência ou estágio pós-doutoral, pergunta-se. A licença-capacitação pode ser utilizada para elaboração de monografia ou trabalho de conclusão de pós-graduação lato sensu, especialização? Se sim, recomenda-se a alteração do artigo 40 da proposta ora analisada, tendo em vista que a redação assim preceitua. Não serão concedidos afastamentos para realizar curso de pós-graduação lato sensu oferecido pela UFOP ou qualquer outra instituição de ensino superior. D. Recomenda-se a inserção da seguinte previsão com fundamento no artigo 25, parágrafo 4º, do Decreto 9.991, de 28 de agosto de 2019. Na hipótese de necessidade de prorrogação dos prazos de afastamento que tratam os incisos 1, 2 e 4 do artigo 3º, o servidor poderá utilizar a licença para capacitação. Recomenda-se ainda a definição na proposta dos procedimentos a serem adotados quando da solicitação dessa modalidade de prorrogação. Do procedimento e instrução processual, capítulo 3, artigo 21. A. Inserção na relação de documentos listados no inciso 1º, artigo 21, da comprovação de curso de pós-graduação estrito senso é recomendado curso novo ou reconhecido curso em funcionamento pela Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, conforme previsão contida nos parágrafo 5º do artigo 6º. B. Definição da forma de comprovação que o programa de pós-graduação estrito senso a ser cursado em instituição estrangeira está em funcionamento regular, legal, tendo em vista que, para esse caso, a CAPES não possui abrangência. Dos planos de afastamento das unidades, capítulo 4º, artigos 22 a 29. A. Considerando a redação dos artigos 23, 24 e 28, recomenda-se a definição de percentual de servidores por unidade acadêmica, que podem anualmente terem os pedidos de afastamento deferido. Atualmente, essa indefinição permite que algumas unidades optem pelo percentual de 10% e outras de 20%, levando uma insegurança institucional. B. Recomenda-se a alteração do artigo 25, passando para a seguinte redação. O plano de afastamento deverá ser elaborado, discutido e aprovado pelos servidores, chefias imediatas e dirigentes da unidade. Caso essa recomendação seja acatada, recomenda-se a alteração do artigo 27,
com a supressão do termo aprovado plano. A redação atual concede ao dirigente máximo da unidade a aprovação do plano de afastamento, contudo, privilegiando o princípio da gestão democrática, essa lutar que tal documento seja discutido e aprovado pelo colegiado de servidores da unidade, incluindo a chefia da unidade. C. Recomenda-se a alteração do inciso 2 do artigo 26, passando para aprovado em curso promovido por instituição em outra cidade, estado, país, tendo em vista que a ação é capacitação e qualificação não se limita ao Brasil. D. Recomenda-se a adequação da redação do artigo 29, passando para fica vedada a atribuição de outra regulamentação aos planos de afastamento da unidade, que não as prevista nesse capítulo. Das competências e responsabilidades, capítulo 5, artigo 30 a 31. A. Recomenda-se a alteração da redação do inciso 4º, artigo 30, passando para comunicar à Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas, PROGEP, no respectivo processo eletrônico de afastamento, o retorno do servidor ou da servidora. B. Recomenda-se a alteração da redação do inciso 7º do artigo 30, passando para, após informação do servidor, comunicar à PROGEP no respectivo processo eletrônico de afastamento a desistência do servidor do curso ou evento para qual foi afastado. C. Recomenda-se a alteração da redação do inciso 8º do artigo 30, passando para requerer à PROGEP no respectivo processo eletrônico de afastamento a suspensão de afastamento do servidor mediante análise do rendimento e frequência. D. Recomenda-se a inserção de um parágrafo único no artigo 30, com as informações sobre eventuais sanções aplicáveis à chefia imediata ou ao dirigente máximo da unidade, caso esses se abstenham de cumprir suas atribuições. Da supervisão do servidor afastado, capítulo 6º, artigo 32 a 37. Recomenda-se que os procedimentos listados no artigo 34, 35, 36 e 37 ocorram no respectivo processo eletrônico de afastamento. Das disposições gerais, capítulo 9º, artigo 4º, artigos 40 a 45. Recomenda-se a inserção de artigo prevendo que, durante os afastamentos previstos nos incisos do artigo 3º, não serão apreciados pedidos de redistribuição, artigo 37 da Lei 8.112, do servidor afastado. Das disposições finais, capítulo 11, artigo 48 a 50. A resolução número 80 de 2015 foi aprovada pelo Conselho Universitário Consum. O CONSAD foi constituído meses após a aprovação do ato. Nesse sentido, não pode o CONSAD revogar uma resolução do Consul, por essa ser uma instância superior, ainda que a matéria seja de competência do CONSAD. Assim, recomenda-se a exclusão da disposição contida no artigo 49. Sendo aprovada a proposta, ora analisada, o CONSAD deve solicitar ao Consum a revogação da referida resolução. Conclusão e voto. Por todo o exposto, voto pela aprovação da proposta regulamentação dos afastamentos dos servidores técnicos administrativos em educação da UFOPA, desde que atendidas as recomendações acima, ora justificando os motivos pelo não atendimento. Santarém, 9 de abril de 2021. Edson Almeida, né, foi o nosso relator. A decisão da Câmara de Recursos Humanos, do CONSAD, aprova o relatório e voto do relator e recomenda, em atenção à redação dos artigos 23, 24 e 28, o percentual de servidor por unidade acadêmica que pode anualmente ter o pedido de afastamento deferido seja até 20%. Na mensuração desse percentual anual, devem ser levados em consideração os servidores que estejam afastados para a qualificação. Reunião da Câmara de Recursos Humanos, em 16 de abril de 2021, Fabriciana Vieira Guimarães. Acho que é isso, mas só também já falando aqui com vocês, né, um pouco. Aí esse processo foi devolvido para a PROGEP,
a gente encaminhou para a CDD, né, para a nossa coordenação de desempenho e desenvolvimento aí dos servidores, que foi eles que montaram essa resolução, né, fizeram essas mudanças. A gente encaminhou o processo para eles, foi feita toda essa avaliação que o nosso relator Edson solicitou, né, foi feita essa revisão, todos os pontos que ele apontou aí foi levado em consideração, a gente fez todas as mudanças necessárias e, posteriormente, voltou novamente para a Câmara de Recursos Humanos. A Câmara de Recursos Humanos se reuniu para verificar se tinham cumprido todas as solicitações aí feitas pelo relator Edson Almeida. Eu posso até ler a parte, a folha, Silvia ou Eliane, que estão aí. A gente fez, teve um novo, uma nova manifestação do Edson, né, que ele fez essa vistoria geral, se a gente cumpriu todas as solicitações que ele recomendou. Acho que na página 48. Isso, vou ler aqui. Despacho 3 de 2021, Santarém, 28 de setembro de 21. A Câmara de Recursos Humanos do Consórcio de UFOPA, considerando que este signatário atuou como relator do presente processo que trata da regulamentação dos afastamentos dos servidores técnicos administrativos em educação da UFOPA, conforme parecer número 1 de 2021 da Câmara de Recursos Humanos, documento de ordem 6, no qual constam recomendações para ajuste da minuta. E considerando os termos dos despachos número 366 de 2021 da DGDP, documento de ordem 8, manifesto-me no sentido de que os termos da minuta de resolução atualizada pela unidade interessada, documento de ordem 9, página 31 a 47, atendem às recomendações apontadas no parecer supracitado. Recomendo o envio dos autos para nova análise e manifestação da Câmara de Recursos Humanos antes de encaminhar os autos ao plenário do CONSAD para deliberação. Aí a Câmara de Recursos Humanos se reuniu, né? E aí foi feito um encaminhamento, que eu também vou ler aqui para vocês, ao Conselho Superior de Administração, após parecer número 1 de 2021 da Câmara de Recursos Humanos. A Câmara de Recursos Humanos encaminhou o presente processo à Coordenação de Desempenho e Desenvolvimento para ajustes na minuta aprovados pela referida Câmara. Os autos retornaram à Câmara de Recursos Humanos para análise dos ajustes solicitados no parecer. O relator manifestou-se informando que os termos da minuta de resolução atualizada pela unidade interessada, documento de ordem 9, página 31 a 47, atende às recomendações apontadas no parecer supracitado. A Câmara de Recursos Humanos reuniu-se e deliberou para acompanhar a decisão do relator. Assim, encaminhamos o processo ao processo a este conselho para análise e deliberação. É isso, gente. Passo a palavra. Agradeço a professora Fabriciana pela leitura, agradeço também novamente ao conselheiro Edson pelo trabalho, assim como dos demais membros da Câmara de Recursos Humanos. Eu solicito a dispensa do interstício para que possamos discutir e deliberar sobre esse tema nessa reunião. Alguma manifestação contrária com relação à dispensa do interstício? Não havendo, então está dispensado o interstício, então vamos iniciar a discussão. Quero agradecer por esse fluxo que foi feito, a minuta já foi devolvida com as observações da relatoria, a relatoria já fez uma nova análise, isso facilita bastante. Então a versão que nós temos, a última versão que temos no processo, já é a versão contemplando as observações feitas pela relatoria. Algo importante em termos de fluxo também é que com a deliberação desse conselho sobre essa resolução, amanhã, na reunião do Consum, nós vamos propor, então, a revogação da resolução 80 de 2015. Não é?
Então, após, né, uma das, com as decisões, com a decisão desse conselho sobre essa resolução, nós vamos encaminhar para o Consum para que amanhã ele faça a revogação do ato anterior, que também trata sobre o mesmo tema. Tudo bem? Alguma... Temos a inscrição, nosso conselheiro Alan Chaves, por favor, bom dia. Muito bom dia a todos. Atualmente, enquanto diretor do DGDP, eu trabalhei também com a CDD, né, a respeito dessa minuta. É importante mencionar, né, o contexto da... Na verdade, não é uma criação da regulamentação, né? Os afastamentos dos servidores técnicos, ele já era regulamentado pela resolução de número 80 de 2015, como o professor Rubem lembrou. E essa atual minuta, que agora o plenário do Conselho se delibera, é um aperfeiçoamento, né? O que que acontece? Inclusive, é uma das ações do relatório de auditoria, onde houve essa constatação da necessidade de melhor adequarmos os procedimentos, né, nas resoluções que tratam tanto do afastamento de técnicos quanto do afastamento de docentes no âmbito da UFOPA. Né? Então, essa, inclusive, salvo engano, é a última ação que a gente, da Progep, tem para concluir o relatório de auditoria que trabalhou em cima, né, dos processos de afastamento. Então, é importante que se diga que a resolução de afastamento de docentes também já está em discussão no setor competente, que é a CPPD, né? A CPPD já está, inclusive, está junto da Progep, fazendo essa articulação, dessa discussão de aperfeiçoamento da minuta. A gente observou que das resoluções anteriores, havia ainda algumas inconsistências, algumas irregularidades, prazos que contrariavam o que estava na legislação superior, possibilidades de afastamento que não constavam na resolução interna da UFOPA, mas que havia a possibilidade pela legislação federal. Então, houve um estudo para adequar, né, a regulamentação interna ao que dispõe a legislação federal. Então, esse trabalho também é fruto, né, de uma das constatações da auditoria, para melhor adequar os fluxos, os procedimentos, e até para haver maior segurança jurídica nos atos de concessão de afastamento. Nessa minuta trazida agora, é importante citar também no âmbito da categoria dos técnicos, em que há um capítulo destinado à Comissão Interna de Supervisão, né, a CIS, que pode acompanhar aí os processos de afastamento de servidores técnicos. A gente incluiu também a possibilidade até mesmo deles se manifestarem, assim se manifestar, né, antes da decisão de afastamento, então nos processos em que haja indeferimento, e trazendo também a CIS para dialogar junto com a CDD a respeito das medidas e políticas que tratam dos afastamentos de servidores técnicos administrativos no âmbito da UFOP. Então, a gente também vai ter que trabalhar bastante nessa instituição da Comissão Interna de Supervisão, né, por servidores técnicos. Isso também é algo que a gente vai discutir mais à frente. A gente observou a necessidade também, né, de ampliar mais a participação democrática da categoria junto à CDD, e a gente tentou elencar aí o mais detalhado possível, né, dos procedimentos necessários. E apenas uma observação, professor Hugo, houve manifestação de fato no relatório, no parecer do Edson, quanto à necessidade do Consum revogar a resolução de número 80, mas é um equívoco, porque a resolução de número 80 de 2015, ela é sim do CONSAD, ela não é do Consum. Então, o CONSAD já pode deliberar, né, se for o caso, vai ficar revogada de número 80, e não precisa que o Consum seja instado para revogar a resolução, porque a 80 não é do Consum, é do CONSAD, sim. Tá bom? Isso facilita o trâmite, Alan. Obrigado pela observação e pela correção. Obrigado. Temos a inscrição do nosso diretor do ICED, professor Dilan. Por favor, professor Dilan. Opa, obrigado, professor Hugo. Eu teria três pontos, mas eu vi que a professora Alana e o Mike estão inscritos, então vou me restringir a um deles, na esperança de que, acreditando que eles vão abordar os outros pontos. Tá? Caso eles não abordem, eu volto a pedir uso da palavra.
Tá? Tenho, na verdade, só uma preocupação, uma dúvida. É uma dúvida mesmo. Parece que em vários pontos da proposta da resolução existe a figura das chefias imediatas com algumas atribuições e, em outros momentos, o dirigente da unidade com outras atribuições. Nas unidades acadêmicas, há um entendimento de que a chefia imediata é o diretor da unidade. Tanto é que, por exemplo, no momento de homologar férias, quem homologa as férias é a chefia imediata, né, que é o diretor da unidade. E há no texto apresentado, em vários pontos, mas eu posso usar como referência o artigo 25, a proposta de que o plano de afastamento ele seja elaborado, discutido e aprovado pelas chefias imediatas, além dos servidores, e pelo dirigente da unidade. Então, eu fiquei em dúvida, né, o que é considerado chefia imediata, o que é considerado dirigente da unidade. Isso é importante, a definição disso bem clara é importante, porque as competências e responsabilidades recaem, e a supervisão também, lá no capítulo 5 e capítulo 6, recaem na chefia imediata, né, parte delas na chefia imediata. Então, acho que seria importante a gente definir aqui o que é considerado chefia imediata, o que é considerado dirigente da unidade. Dirigente da unidade é para a unidade administrativa, não é? Se for unidade acadêmica, como é compreendido chefia imediata e o que é compreendido dirigente da unidade. São essas aí, eu acho que vale a pena a gente reforçar isso, deixar isso bem claro, para o melhor entendimento mesmo do que está sendo proposto na resolução. Vou aguardar a fala da professora Lana, que é outra diretora, né, nossa, e do Mike, que é técnico, para verificar se na fala deles contempla as outras preocupações minhas. Devolvo a palavra ao professor Hugo. Professor Gilan, eu vou passar a palavra para a Lana e para o Mike, e aí depois eu peço para professora Fabriciana ou conselheiro Alain buscar responder esse seu questionamento, tá bom? Aí dá um tempo para eles organizarem os pensamentos, tá bom? Professora Fabriciana, Alain e demais conselheiros que já trabalharam, né, nessa resolução. Professora Alain, nossa diretora do IBEF, bom dia, por favor. Bom dia, é possível ouvir? Tudo ok com áudio? Ouvindo bem. Então, eu estava esperando o professor Edilan, aí ele jogou a bola, mas tudo bem, vamos lá. Eu concordo com a questão que o Edilan colocou, né? Dentro das unidades acadêmicas, a gente tem que ter uma clara definição sobre chefia imediata, né? Em alguns momentos, a direção é encarada como chefia imediata, tá? Mas, por exemplo, quando a gente assina alguma documentação para questão de insalubridades, enfim, né, ou lotação do servidor, muitos técnicos têm a chefia imediata, o coordenador de laboratório, né? Ou mesmo as questões das secretarias acadêmicas, técnicas e administrativas, nós temos também uma chefia imediata, que é o coordenador ali dentro, tá? Então, isso é muito importante, porque eu vou colocar algumas questões aqui referente ao plano de qualificação, tá? Eu acho que a nossa resolução ela acaba tendo um probleminha no planejamento e execução. Tá? E aí, muitas vezes, acaba não sendo tão real esse planejamento e acaba tendo um problema na execução quando a gente vai implementar e a viabilidade desse plano. Né? Então, eu acho que alguns dispositivos que tem lá no final, que nós já fazemos sobre parecer, deveria estar no começo referente a resolução, para evitar problemas. Por exemplo, a gente já teve casos que um servidor estava no plano, mas no momento quando esse servidor pediu para se afastar, houve uma alteração ali no objeto, né, para onde ele ia e tal, e a gente fez um parecer, mas aí, está no plano, eu tenho direito, né? Então, para a gente corrigir certas situações, eu acho que é importante a gente já começar lá no plano com algum parecer, né, para tanto assegurar o servidor como a unidade também nesse processo, tá? Então, vou colocar algumas questões aqui, né? No artigo 22, ele fala que é um plano único, tá?
Então, a gente tem que ter muito cuidado com unidades, subunidades acadêmicas, quando a gente coloca o quantitativo de 10% a 20%, se a gente for colocar sobre o quantitativo geral da unidade, né, nós podemos ter uma quantidade muito grande de servidores saindo e uma mesma subunidade ali dentro. Então, a gente tem que fazer sempre essa percepção dentro da própria unidade acadêmica, né, já que a gente vai amarrar uma porcentagem aí de servidores para que não tenha o risco de falar assim, a unidade tem direito a 7, né, então estou no meu direito, e aí eu posso ter um problema de 3, 4 servidores numa secretaria saindo ao mesmo tempo, né, nesse sentido. Então, é só para fazer um alerta, para a gente ter muito cuidado com essa porcentagem, né, que a gente fala lá, o limite máximo de servidores afastados da unidade, no artigo 28, é de 10 a 20% de servidores, tá? Só para a gente ter o cuidado que esses servidores estão lotados em subunidades acadêmicas, subunidades, né, que pode causar um prejuízo aí, caso tenha essa porcentagem maior se afastando, né? Então, por isso é muito importante o parecer daquela subunidade com referência a quantitativo de afastados, né? Outro ponto que eu acho muito importante a gente considerar, né, já que fala aqui que o plano de afastamento, no parágrafo único do artigo 22, fala que só deverão constar no afastamento da unidade de lotação os servidores que estão, né, em outros cargos fora, tá? Mas eu gostaria de ressaltar que precisamos levar em consideração esses servidores na hora que a gente for afastar os servidores que estão naquela unidade, porque esses servidores, no momento que ele for afastado para assumir um cargo, foi obrigado a unidade a se reformular ali internamente, né? Então, de certa forma, ele está afastado das suas atribuições dentro da unidade e ele acaba causando também ali uma alteração interna, né? Então, aí mais um servidor causa mais uma alteração interna. Então, só para reforçar que nós precisamos planejar também com a ausência daquele servidor que foi para um cargo, tá? Então, uma unidade, ela pode dizer, olha, eu tenho um afastado agora, né, e vou afastar mais um, eu consigo funcionar dessa forma? Então, a gente tem que ter um cuidado com quem já está assumindo cargos, né? A gente teve até uma discussão sobre isso, principalmente porque, infelizmente, a gente não tem substituição de servidor, né? Então, é importante a gente levar em consideração essas situações dentro da resolução também, né? O artigo 24, ele fala sobre a questão, né, fala sobre a questão de levar em consideração as exigências referentes ao plano, né? Levar em consideração a exigência de outros servidores da unidade ou unidade em gozo de licença de período superior a 3 meses, né, para fim de garantir a continuidade das atividades e não causar prejuízo ao interesse público. Tá? Então, uma questão que eu gostaria que fosse previsto, tá, na elaboração do plano, já conter pareceres referente a como a unidade vai funcionar. Tá? A forma como às vezes é planejado, né, depois, quando chega na hora da execução, na hora do afastamento efetivo, é que vai se pedir uma série de situações referente a parecer sobre como vai funcionar aquela unidade. Né? Então, eu gostaria que fosse colocado no plano, dentro do plano, alguma forma de já esse parecer aparecer logo no início do planejamento. Né? Quem vai substituir, né, como será essa forma de substituição, tá? E, principalmente, a contribuição, né, que fala lá na frente, a contribuição desse afastamento para aquela unidade a qual o servidor está lotado. Né? Então, trazer alguma questão, nem que seja o formulário que tem, por exemplo, no plano docente de capacitação, tem um formulário, né, do plano de afastamento. Né? E nessa resolução não tem, que vai direcionar como a gente deve encaminhar esse nosso plano para a Progep, porque lá na frente a Progep vai emitir um parecer, mas se a gente não encaminhar corretamente toda a documentação para ela, não apresentar o formulário padrão, como é que ela vai conseguir visualizar a unidade funcionando com a ausência daquele servidor, né? Então, eu acho que a gente conseguir fazer um formulário de apresentação padrão,
né, e trazer algumas competências que tem lá no artigo 31 para o início do plano em si, né, eu acho que facilita a execução, porque eu vejo que o plano ele é apresentado de uma forma, mas depois as exigências lá atrás, na efetivação do afastamento, acaba que é lá na frente que a gente tem que apresentar o estudo de viabilidade, entre outras situações. Eu acho que a gente trazer esse texto para o começo, acho que facilita a construção do plano de capacitação da unidade, né? Como a informação referente ao horário de trabalho, né? Atividade desenvolvida pelo servidor, né? Quem vai ser o responsável em assumir essa atividade, né? As chefias imediatas, no momento, emitir um parecer sobre isso, porque é muito comum, depois que o servidor é afastado, as chefias querendo outro servidor para aquela função ali dentro, né? Ou mesmo, por exemplo, um técnico de laboratório não tem, ele é afastado. E aí, quem vai assumir aquelas atividades dele, né? Então, colocar antes no planejamento, né? Para a gente não ter essa questão depois, o servidor fala assim, estou no plano, e aí ninguém garantiu o afastamento dele, porque depois nós vamos ver as questões técnicas. Então, acho importante já trazer no próprio plano toda essa questão de viabilidade, todas essas questões logo no plano, através de um formulário único que a unidade apresente, né, na sua elaboração de um checklist da viabilidade do afastamento desses servidores nesse momento da emissão do plano de afastamento, né? Então, são algumas contribuições referentes a isso, mais de questões de funcionalidade e de problemas que a gente enfrenta depois que o plano é aprovado e a saída do servidor, existe alguns ruídos que existem entre esse processo. Tá? Então, algumas contribuições que poderiam estar previstas mais no plano de afastamento. Professora Alana, eu não agradeço as contribuições, eu não consegui identificar se havia alguma proposta de alteração ou de ajuste de fluxo no que diz respeito quando for operacionalizar essa resolução. Eu não consegui identificar se houve uma proposição de alteração de algum artigo ou algo do gênero. Não, professor, no caso, o que eu estou solicitando é que as exigências que competem à chefia imediata sejam previstas no plano, né? O estudo, todo estudo esteja no formulário padrão lá no plano, né, que, por exemplo, do afastamento docente, existe um formulário padrão, né, onde a chefia ela apresenta todas as situações, né? Então, antes de, por exemplo, se a gente vai construir um plano, que haja um parecer da chefia, né, naquele momento que eu estou incluindo um servidor ali dentro, né, qual é a contribuição dele para construir um plano melhor nesse processo, né? Porque a gente já vai ter lá no final somente nas competências, que é quando a chefia imediata ela vai verificar, né, a questão do afastamento do servidor, né? Compete a chefia fazer essas verificações. Mas o que eu estou pedindo é que possa colocar de forma mais padrão no início do plano. O que a gente tem que apresentar no plano, todas essas exigências que depois a gente vai ter que cumprir lá atrás, durante o afastamento. E quando chega o pedido efetivo do servidor, ele pede esse parecer, né, esse parecer que a gente entrega para o projeto, mas eu gostaria que essas situações estivessem na elaboração do formulário padrão que a unidade deve entregar para evitar que a gente tenha problemas de subunidades depois pedindo um servidor, mas lá no plano ela liberou, né, sem esse problema, né, disse que poderia cobrir depois quando tem o pedido, aí perde o servidor porque viu que não tem, no momento que sai, não tem, vai ter um problema na subunidade, né? Ou um professor que libera lá no plano e depois chega na hora e pede um servidor para cobrir aquele servidor técnico que saiu para sua capacitação no laboratório, né? Então, a gente precisa... E o servidor que tem, que está previsto no plano, ele incluiu o nome dele. Na hora que ele vai pedir, aí começa a ter todo um problema para o afastamento dele. Porque outros setores, não, mas agora a gente não tem como, porque precisa de um servidor para compor aquela força de trabalho, mas ele foi aprovado lá no plano, né? Então, só para ter o padrão melhor dessas situações, para a gente evitar
essas situações de estar previsto no plano, depois o servidor, a unidade já diz que não tem como naquele momento, né? Então, só para fazer um ajuste e exigência de um formulário mesmo, padrão, do que a gente deve responder de viabilidade do afastamento do servidor. Eu entendi isso, por isso que eu só queria reforçar que eu acredito que isso é uma mudança no fluxo, aí eu peço atenção tanto da professora Fabriciana quanto do Alan, para que a gente possa fazer, contemplar essas sugestões. Eu estava tentando identificar se havia alguma alteração de artigo na resolução. Tá? Tem a palavra nosso conselheiro Mike, por favor. Bom dia a todos, todas. A minha consideração, ela vai muito no sentido de entender o artigo 26, partindo de quem não participou de uma discussão mais coletiva e aprofundada do processo. E aí eu acho que é muito importante escutar a professora Fabriciana e o nosso diretor Alan, porque eu penso que, primando pela uma discussão coletiva, nós poderíamos, no artigo 26, suprimir o trecho que está em destaque, que estabelece uma ordem para a gente priorizar o afastamento. Eu acho que a gente poderia suprimir isso e deixar que o espaço da discussão coletiva se sobreponha. E eu digo isso porque, numa leitura mais rápida, me parece que a gente acaba engessando o processo quando a gente coloca essa ordem. Mas eu destaco que, como não participei dessa discussão mais profunda, eu queria ouvir quem esteve mais à frente do processo. Eu acredito que a gente possa entender também melhor o fluxo. E eu acho que, assim, eu estou muito em dúvida nessa questão. É mais ou menos isso, gente. Eu devolvo a palavra ao professor. Obrigado, conselheiro Mike. Eu queria então pedir para a professora Fabriciana ou o conselheiro Alan nos ajudar nos questionamentos e sugestões apresentados pelos três conselheiros que já se manifestaram, por favor. Quanto à manifestação do professor Edilan, né, realmente é uma dúvida muito... Na verdade, a gente ainda tem muito essa dúvida todo o âmbito da universidade, né, essa diferença entre chefia imediata e dirigente de unidade. Mas, assim, a professora Lana também posteriormente fez um comentário, que é o que mais ou menos eu particularmente compreendo, né? Nem todas as unidades da UFOP, elas têm a mesma estrutura administrativa, né? Então, por exemplo, o instituto, penso eu que o dirigente é o diretor do instituto, né? É o dirigente máximo daquela unidade. E a chefia imediata é quem exerce ali, né, a chefia das subunidades, como a professora Lana mencionou, coordenação acadêmica tem o coordenador acadêmico, coordenação administrativa tem seu coordenador administrativo, e aí a chefia é o dirigente da unidade. Então, a gente deixou, assim, mencionando tanto dirigente quanto chefia imediata, porque tem outras unidades em que só há a figura do dirigente. Por exemplo, coordenações, a exemplo da auditoria interna, né, onde só tem o auditor-chefe e é formado ali por secretarias, denominadas secretarias. Então, como forma ali de possibilitar, né, que todas as unidades sejam atendidas, a gente optou por deixar a nomenclatura tanto de dirigente quanto de chefia imediata. E aí a gente compreende que, havendo a figura da chefia imediata e do dirigente na mesma unidade, né, obviamente essa decisão deva ser tomada de forma coletiva, né? Antes do dirigente máximo é quem dá a palavra final, ele obviamente vai ouvir ali a chefia imediata do servidor para então se tomar ali aquela decisão. Quanto à manifestação da professora Lana, a gente não pensou na possibilidade de haver um parecer padrão, mas obviamente que tem essa possibilidade, sim,
porque a gente colocou que uma das no procedimento, né, no trâmite do processo, o servidor deve apresentar a manifestação da chefia imediata. Então, ali naquela manifestação da chefia imediata, é que já há a designação, se há ou não a possibilidade de remanejamento das atividades para os outros setores. Se formos analisar o artigo 31 da minuta, especialmente o inciso 4, ele fala, né, que compete à chefia imediata e ao dirigente da unidade analisar e emitir parecer sobre o pedido de afastamento, explicitando os interesses da unidade em relação à aquisição e aplicação pelo servidor dos conteúdos do curso ou evento. Né? Então, a gente já colocou na minuta a possibilidade de a previsão, né, de que a chefia imediata vai se manifestar já no processo a respeito da possibilidade de redesignar as atividades daquele servidor para os outros servidores da unidade. Mas aí, para ficar de uma forma mais explícita, né, eu pensei aqui numa sugestão de a gente incluir um parágrafo segundo ao artigo 24, né, que poderia ficar mais ou menos nessa redação. O dirigente da unidade, se for o caso, junto da chefia imediata, deverão, no ato do parecer favorável ao afastamento, demonstrar que o afastamento não trará prejuízos à unidade, assim como informará como ocorrerá a redistribuição das atividades do servidor para os outros servidores. Né? Então, já é uma forma ali de amarrar que o afastamento não trará tal prejuízo. E é importante também mencionar, né, a fala da professora Lana a respeito sobre os planos de afastamento. De fato, essa talvez seja a maior dificuldade que a gente, inclusive, enfrenta na Progep. E aí eu faço até já manifesto quanto ao questionamento do Mike, é que na resolução anterior não havia essa regulamentação dos planos das unidades. Então, a gente tentou criar normas gerais, né, de forma padrão, porque cada unidade tratava ali os seus planos de afastamento de uma forma diferente, e aí causava-se até mesmo muitos conflitos em alguns processos. Né? A gente até observa aí a fala do professor Valdinei logo no início, né, da reunião a respeito da questão de saída de servidor, um servidor que é mais novo que ele já vai sair, ele não. Então, essa regulamentação do plano de afastamento, ela serve exatamente para isso, para a gente evitar alguns problemas que a gente enfrenta na universidade. Né? Então, é por isso, Mike, que houve essa ideia de se criar, né, esse rol de prioridades. Né? Então, por exemplo, quem tem mais prioridade? Aquele que ainda nunca se afastou para a qualificação. Né? Um servidor que se afastou para o mestrado e agora quer se afastar para o doutorado, e tem outro servidor que nunca se afastou e quer afastar para o mestrado, quem que tem prioridade? Né? Será que aquele servidor que já gozou de um afastamento anterior, ele tem prioridade àquele que nunca se afastou? Então, a gente procurou, nesse artigo 26, trazer um rol ali que possa ser o quanto... Obviamente que é muito difícil a gente chegar ao denominador comum e dizer que é a forma mais justa de se definir um plano de afastamento. Mas a gente procurou ali priorizar quem nunca tinha se afastado, quem ainda não tem um curso de qualificação, né? Aquele servidor, por exemplo, que passa em um curso que é em outra cidade, eu passei em Belém ou no Amazonas, né? Ele tem uma prioridade daquele, por exemplo, que passa na universidade, que tem condições de ter horário especial como servidor estudante, e aí depois com mais tempo de serviço na UFOPA, né? Então, essa ideia da gente criar essa normatização dos planos de afastamento é exatamente para evitar alguns conflitos, né? Até em conversa com a auditoria a gente já se manifestou a respeito disso, porque é importante, obviamente, que haja essa conversação entre a unidade, mas, assim, deixar só para a unidade discutir é meio complexo, porque inevitavelmente vai trazer alguns conflitos. E só para finalizar, né, essa fala, a manifestação do professor Edilan aqui no chat, né, que o plano de afastamento deixa de ser aprovado pelo conselho da unidade, É um questionamento bem interessante também, porque uma das constatações que a auditoria trouxe é que havia uma divergência no tratamento de processos de servidores que eram lotados em unidades administrativas, como as pró-reitorias, órgãos suplementares, de servidores técnicos que eram lotados nas unidades acadêmicas. Por quê? Porque nas unidades acadêmicas há a figura dos conselhos, né, das unidades. Então, a ideia é,
quando um servidor lotado numa pró-reitoria solicita seu afastamento, é a sua chefia imediata que vai se manifestar, né? Só que quando é um servidor lotado num instituto, como regra, né, tem-se essa ideia de colocar, submeter primeiro ao conselho da unidade para depois haver a manifestação da chefia imediata. Então, uma das alterações que a auditoria sugeriu é exatamente essa, né? De se não criar diferenças nos trâmites de processo de afastamento entre servidores que são lotados em pró-reitorias e servidores lotados em institutos. Por isso que a nossa orientação é que haja somente a manifestação do dirigente da unidade acadêmica, né? E o plano seja aprovado junto dos servidores técnicos com o dirigente da unidade, né? Então, só mesmo para deixar mais claro. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Vamos lá. Professora Lana, inscrição. Vamos tentar traduzir as alterações que precisam ser feitas no documento, tá? Professora Lana, enquanto eu leio aqui as mensagens do professor Edilan, professora Lana, pode fazer uso da palavra, por favor. Só reforçando uma fala do Alan, que é importante, porque a partir desse artigo 30, né, fica vedada a atribuição de outra regulamentação aos planos de afastamento da unidade que não estão previstos nesse capítulo, né? Até coloquei nada de edital. Porque para o plano de qualificação docente, né, a gente acaba criando algumas unidades, um edital, né, para esse fluxo de afastamento, né? A partir disso, desse artigo 30, né, a unidade vai precisar seguir rigorosamente essa resolução, né? Então, qualquer critérios, fora esses que estão colocados aí, que o Mike, né, até colocou, né, questão de prioridades, né, referente ao afastamento, eu concordo que é necessário ter, né, porque isso torna até impessoal a decisão, facilita dentro da unidade, né, então é importante a gente colocar os critérios dentro da resolução e qualquer questão amarrada o máximo possível na resolução para que a gente não tenha algum problema, já que a unidade, caso ela verifique alguma questão, ela não vai poder fazer nada, né? Porque já está ali no artigo 30, atribuído que a gente não pode internamente ter alguma resolução que possa contribuir com a que já existe na UFOPA. Então, o artigo 30, ele já veda essa questão de qualquer edital ou qualquer questão mais interna da unidade. Então, eu acho importante manter o artigo referente às ordens de prioridades. Obrigado, professora Lana. Inscrição do nosso conselheiro representante docente, Gilberto César, por favor. Oi, gente, bom dia. Espero que estejam me ouvindo bem. Ouvindo bem, professor. Ótimo. Então, parabenizar o Denise, em nome dela eu dou bom dia a todos, né, pela eleição na UFOP, e parabenizar o Hugo também pela participação, foi muito legal, bacana, correto, e, enfim. Bom, gente, é o seguinte, eu me inscrevi porque esse assunto aí, ele é um assunto muito delicado. E eu participei, eu sou membro da Câmara de Recursos Humanos, então... E lá, quando esse processo chegou, ele tinha um problema de conteúdo, que era a ausência de um documento que estava previsto na própria introdução do documento. Tá. Bom, então eu acho que isso é uma coisa que pode gerar problemas, mas dado o grau de burocratização que nós temos, foi evitado, porque a forma compensou a ausência desse documento. Pois bem, e aí eu acho que a gente teria que pensar sobre, futuramente pensar um pouco melhor sobre as tomadas de decisões mesmo, dentro dos fluxos. Porque esse documento aí, que faltou, era justamente o documento que deveria constar os interesses ou deveria constar os interesses
dos técnicos discutidos e deliberados pelas suas instâncias representativas. Ou seja, né, o que o Mike acabou apontando aí, faltou... Qual foi o grau de coletividade na decisão, tá? Mas não na forma. Isso foi compensado depois pela justificação de que esse documento não constava e, portanto, segue o fluxo. E aí tá, e aí seguiu o fluxo. Mas aí esse documento, então, foi revogado, digamos assim. Bom, aí eu queria... Isso sobre o documento, tá? Agora eu queria entrar aí nessa conversa sobre chefia imediata de subunidade ou unidade. Isso, de fato, como eles estão percebendo, os que estão regulamentando, normatizando, né, que a gente precisaria, talvez, definir essa chefia imediata de subunidade. Chefia imediata de subunidade. Então, é isso, Hugo, passo a palavra para ti. Obrigado, professor Gilberto. Temos uma questão colocada pelo professor Dilan sobre uma possível divergência com o regimento geral. É algo que vamos precisar enfrentar. Eu recomendo que a gente enfrente isso. E já há uma proposição do Mike para que não se faça deliberação sobre essa resolução hoje, mas que ela seja colocada em consulta pública para receber contribuições, principalmente da categoria dos técnicos. Então, nós vamos enfrentar esse encaminhamento, mas que daqui a pouco ainda temos um tempo. Eu recomendo que a gente continue a discussão, até porque na sua proposição até vislumbrou que as contribuições do CONSAT já podem e devem, né, ser considerados. Então, a gente poderia continuar a discussão e daqui a pouco a gente discute os encaminhamentos, tá? Mas já está registrado o encaminhamento do conselheiro Mike. Professora Fabriciana, conselheiro Alain, por favor. Oi, professor. Por partes aqui, né? Essa manifestação do professor Edilão, eu concordo com ele, né? Eu acho até que eu conversei com o Jackson a respeito disso. Mas, assim, se nós formos analisar, a minuta em si, ela não fala a respeito disso, né? De que nos institutos não deva se submeter ao conselho da unidade. Mas, obviamente, é algo que a gente tem que discutir, inclusive, quando a gente for analisar a proposta de alteração do regimento geral da UFOPA, né? Porque a gente vai, obviamente, a gente quebra a isonomia entre servidores que para se afastarem, tem que ter uma instância a mais do que outros servidores que estão por questões de lotação, né? Mas, realmente, o que o professor Dilan se manifesta tem sentido. O regimento geral, ele fala, né, que os conselhos da unidade devem se manifestar a respeito de do afastamento para os servidores. Não tendo conhecimento como algumas unidades estão atuando, né? Mas a minuta em si de hoje, discutida hoje, ela não faz menção a isso, né? Então, ela não proíbe também que os institutos encaminhem ao conselho os pedidos de afastamento desses servidores. Quanto à manifestação do professor Gilberto, eu acho que ele se confundiu com o processo. Esse processo de afastamento de técnicos, não houve ausência de documento, né? A ausência do documento foi no processo que tratava sobre o retorno das atividades administrativas, onde houve manifestação do SINDITIFES, e eu acho que foi, por equívoco, não foi anexado. E aí, posteriormente, que houve essa anexação. Nesse processo em si, não houve ausência de documento, só para haver essa correção. E aí eu recordo até mesmo da reunião da Câmara de Recursos Humanos que tratou a primeira vez a respeito desse processo, e uma das manifestações do professor Gilberto foi sobre a necessidade, né, da gente discutir com as categorias. E o que a gente fez na DGDP? Em outubro, salvo engano, final de outubro, a gente encaminhou um e-mail com o conteúdo dessa minuta ao SINDITIFES, né, para que eles se manifestassem a respeito. Só que por uma divergência de agenda, eles não se manifestaram, depois solicitaram uma reunião, e aí eu estava em férias.
Não vejo problema também dessa proposta do Mike, da gente submeter a consulta pública, inclusive a CPPD também, a gente já está articulando a respeito disso nos afastamentos docentes. A única questão seria o prazo, né? Porque, como eu bem falei, esse é um processo motivado pelo relatório de auditoria nos processos de afastamento, que sugeriu, inclusive, a mudança, a alteração das resoluções de afastamento, tanto de técnico quanto de docente. Então, a auditoria lá no sistema DCGU, ela tem o prazo, por sucessivas vezes a gente solicita a prorrogação de prazo, e aí eu poderia ver com o Jackson, né, a respeito de como ficaria essa nova solicitação. A gente, inclusive, nos pontos de pautas anteriores, a gente observou nos pareceres sobre a auditoria relatando as dificuldades que tem, né, das unidades responderem ou então deliberarem a respeito das constatações que são feitas, mas a gente observa que muitas dessas constatações, como o professor Hugo bem falou, depende de ações que vão além da competência ali da unidade que está sendo auditada, né? A exemplo dessa orientação da auditoria sobre a revisão das resoluções de afastamento, né? Porque não depende apenas da PROGEP, de docente tem que ter articulação com a CPPD, a minuta ela é aprovada no CONSAD, então esse prazo é muito exíguo, acaba sendo muito exíguo. Quando é uma demanda que compete somente à unidade, tranquilo, né? Mas quando depende de outras ações, é um prazo um pouco complexo da gente conseguir atingir. Mas é algo que o plenário pode deliberar e a gente vê como pode fazer. Certo, conselheiro Alan. Então, professor Dilan, então, eu estou também acompanhando aqui, tentando olhar no detalhe essa informação que o conselheiro Alan já colocou. Apesar de que me parece que era a intenção, certo, da isonomia, a resolução, a proposta, até colocada em tela, não proíbe a tramitação no Conselho e, na verdade, o regimento obriga a tramitação no Conselho. Então, não há uma divergência. Só que a intenção inicial, né, de trazer essa isonomia vai ficar para um próximo momento, provavelmente na revisão do regimento geral, conforme já também apontei numa outra situação. Então, não há exatamente uma divergência, mas o objetivo que era sanar essa suposta falta de isonomia, vou colocar dessa maneira, não vai ser alcançada agora, mas não há proibição, pelo menos até onde também já consegui, estou olhando aqui, não consegui vislumbrar que há uma proibição, né, de que passe pelo Conselho, então vai ter que passar pelo Conselho por previsão do regimento geral, não tem jeito. Deixe-me ver, temos a inscrição novamente do conselheiro Gilberto, só mais um instante, já lhe passo a palavra. Assim, algo que o Alan falou, essa questão do prazo com a auditoria, eu creio que a nossa prioridade é garantir a ampla discussão, né, da margem de temas tão importantes e sensíveis para nós servidores, né, para a nossa comunidade de maneira geral. Então, já adianto, né, já tranquilizando aí o Alan, que a gente justamente tem demorado, né, em algumas recomendações, mas não adianta a gente também respondê-las, né, e fazer as coisas atropeladas. Então, a gente já há essa proposição do conselheiro Mike, o Alan já fez um histórico, não pôde haver uma participação mais ampla do CINDITIF, uma questão de agenda, então, mas isso é plenamente possível e obrigatório, na verdade. Né? E aí eu já estou adiantando aí um pouquinho do encaminhamento dado pelo conselheiro Mike. Então, temos aqui... já tem uma conversa aqui sobre uma possível alteração no artigo 25, ok, daqui a pouco a gente volta nisso. Conselheiro Gilberto, por favor. Ai, me ouvem? Bem, sim. Ótimo, ótimo. Bom, eu achei bem sóbria essa tua decisão. Por quê, sabe, Alan? Eu acho que
eu acho que, pô, foi muito, do ponto de vista da forma, foi perfeito. Se fosse para votar favorável ou desfavorável agora, eu votaria favorável a ela, sabe? Porque vocês tentaram normatizar e acertar esse fluxo. Eu acho que isso foi bem bacana. Então, mas voltando à questão da necessidade dessa decisão que o Mike propõe, é porque ela é ampla demais a resolução, ela traz modificações em muitos âmbitos. Inclusive, a gente estava discutindo aí sobre os institutos, chefes, subunidades, intermediários. E também, outra coisa que eu queria lembrar, sabe, a quantidade de modificações que foi lida na apresentação do parecer. Eram muitas modificações. Enfim, no sentido de que temos que acertar, sim, acho que isso tem que acertar, só que a gente dá para acertar um pouco mais ajustado com os interesses das mais amplas partes da universidade. Hugo, passo para ti. Obrigado, professor Gilberto. Estou lendo aqui umas mensagens aqui, só um instantinho. Então, houve um avanço numa possível alteração do artigo 25, Alan? Eu vejo que sim, professor. Eu acho que contempla, né? Porque deixa vago e aí, ainda que a gente altere depois, não vai ficar necessariamente dizendo que é no conselho da unidade, né? Sem problema. Então nós temos um encaminhamento dado pelo conselheiro Mike no sentido de nós adiarmos a deliberação sobre essa resolução e que isso seja ainda oportunizado uma maior discussão fora do conselho. Ele colocou exatamente, acho que ele colocou a palavra falou disponível para uma consulta. Não sei se exatamente a proposição é uma consulta pública, Mike. Vamos fechar aqui esse encaminhamento? Ou isso pode ser definido pela projeto que está encaminhando essa discussão, de sentar com os sindicatos e, a partir daí, eles tomarem a decisão do que é melhor para a construção de contribuições para o documento? Quer deixar aberto ou a sua proposta é de que faça já direto com a consulta pública? Eu do que eu tenho visto, né, das nossas consultas públicas, a participação é muito pequena. Isso é uma situação de comunicação que a gente precisa resolver. Assuntos, às vezes, muito importantes, vai para a consulta pública e a gente recebe, às vezes, poucas contribuições, apesar de ricas. Então, eu penso que isso poderia ser tratado Progep, Sinditifes, e aí, se for o caso, coloca a consulta pública, ou a Sinditifes chama a Assembleia, enfim, e como achar por bem. Professor, acho que o primeiro passo, eu também tenho o mesmo entendimento seu em relação às consultas públicas. Então, acredito que o primeiro passo seria fazer esse trabalho em conjunto com o Sinditifes, e a partir de então, o Sinditifes também, a partir do seu entendimento, pode encaminhar, se chama uma assembleia, eu vou defender lá na categoria que a gente chama uma assembleia, e também que a gente disponibilize para consulta pública. Mas acredito que o primeiro passo é trabalhar em conjunto com o Sinditifes. Então, está ótimo, Mike, olha só. Eu só queria aproveitar e falar assim, acho que esse prazo está muito grande, Gilberto, eu gostaria de sugerir que a gente, na verdade, a gente não definiu o prazo, mas já manifestar também que acho que esse prazo é muito grande, 6 meses. Mas acho que isso é uma coisa que Progep e Sinditifes vão se entender sobre isso, no sentido de garantir a maior participação e o mais rápido possível trazer essa resposta para a nossa comunidade. Considero extremamente importante deixar isso bem regulamentado. Quero agradecer enormemente, né, esse trabalho árduo, né, de construção de minuta. Não é simples, é muita discussão. Né, e chegamos num ponto bom, uma minuta madura, que, claro, vai receber agora as contribuições de quem realmente
é o maior interessado nesse processo, que são os servidores técnicos, tá bom? Então, temos esse encaminhamento. Há um encaminhamento, né, dado pela relatoria para a aprovação dessa resolução, e aí eu vou colocar primeiramente em apreciação essa proposta do Mike de adiamento, da deliberação, aguardando contribuições, né, da categoria dos técnicos, tá certo? Alguma manifestação com relação a isso? Vamos primeiro deliberar sobre isso, tá? Há apoio da mesa para essa consulta, né? No sentido de realmente garantir essa construção coletiva, não que o Alan já destacou, não é? Não que ela não foi buscada anteriormente, tá certo? Alguma outra manifestação? Estão devidamente esclarecidos para votar? Então nós, professor, vamos votar. Oi, pois não, Alan? Eu sugiro que a gente, obviamente, a DGTP possa reunir com os sinditifes, né? Mas, de imediato, a gente já pode, se for o caso, abrir também para consulta pública, muito embora a gente saiba que haja poucas manifestações. Mas, assim, por se tratar de uma política de muito interesse, né, de alguns servidores, creio eu que a adesão possa ser maior. Então, eu acho que a gente pode, de forma contínua, como até o professor Gilberto já sugeriu aqui no chat, né, abrir para consulta pública e também reunir com os sinditivos, e, obviamente, o sindicato já se manifesta a respeito se pretende ou não fazer uma assembleia, ou então se já se manifesta sobre os termos da resolução, porque a minuta já foi até encaminhada aos sinditivos por e-mail, né? Então, eu acho que a gente consegue articular bem, fica bem bacana esse diálogo, mas eu acho que essa consulta pública a gente já pode começar, inclusive amanhã, se for o caso, quarta-feira, e deixa até início de janeiro, que é bastante tempo. A gente sabe aí que vai vir um recesso de fim de ano, isso causa também um distanciamento dos nossos servidores, mas eu acho que deixando até início de janeiro para consulta pública, e em janeiro a gente já retoma os trabalhos junto dos sinditifes para a gente trazer novamente ao CONSAD, assim que já tiver bem amadurecido as discussões. Mas eu acredito, viu, conselheiro Alan, que a proposta é deixar realmente aberto para a discussão mais ampla possível. Então, não há nenhum problema de vocês abrir a consulta pública. A minha pergunta para o conselheiro Mike era se obrigatoriamente estava para abrir a consulta pública, né? Eu acredito que a adesão do CONSAD, né, que é a que a gente vai definir agora, se nós vamos adiar a discussão para possibilitar uma maior discussão com a comunidade. E aí a gente está deixando isso a cargo do CINITIF, da DGDP, definir isso, confiando, claro, que nesse diálogo vai ocorrer. E se por um acaso, né, quando essa pauta voltar para o CONSAD acreditar que não houve, não foi cumprida, né, não foi suficiente, a gente toma outra deliberação. Acho que, por hora, é só a nossa decisão de adiar essa decisão, e a recomendação para a DGDP, né, abrir ainda mais espaços para diálogo e construção dessa proposta. Tá bom? Então, a nossa decisão seria de adiar essa decisão, para que, com a recomendação de que haja, né, um novo momento, uma nova rodada de contribuições, né, o mais amplo possível da comunidade, e esse tema volta novamente para a pauta do CONSAD em breve. Tudo bem? Então, é isso que nós vamos deliberar agora. Estão esclarecidos? Então, quando abrir a votação, vou pedir que eles sejam favoráveis nesse adiamento da deliberação sobre essa minuta apresentada. Tudo bem? Então, por favor, regime de votação, por favor.
Acredito que já terminamos a votação. Até onde eu consegui ver, acredito que por unanimidade. Ótimo, 25 votos favoráveis. Então, deixa eu aparecer aqui para vocês. Então decidimos pelo adiamento dessa deliberação. E aí esse processo então retorna para a DGDP para abrir uma nova rodada de contribuições, em especial da parte do sindicato, dos nossos técnicos em educação. Então, encerramos aqui a reunião de hoje, né, no horário praticamente exato, 11h50. Temos reunião do CONCEP à tarde, então agradeço as nossas conselheiras e conselheiros, aguardo vocês daqui a pouco, pós-almoço. Lembrando que amanhã nós temos consumo, com uma pauta longa, né, e também com uma pauta importantíssima que tem a ver com a homologação do resultado da consulta à comunidade, e vamos falar sobre os nossos próximos passos do Colégio Eleitoral. Amanhã há a inscrição do Colégio Eleitoral, e durante essa semana abre-se a inscrição para a lista tríplice. Vamos amanhã falar sobre esse compromisso assumido pelos candidatos e candidatas que participaram da consulta à comunidade, do nosso Conselho Superior, no sentido de fazer o máximo que é ao nosso alcance para respeitar a escolha da nossa comunidade e trabalhar no sentido de garantir a nomeação da proposta escolhida por nossa comunidade. Então, amanhã falaremos isso com mais tempo, tá? Então, eu peço muita atenção de vocês, a participação de todos os conselheiros e conselheiras é muito importante para esse momento. Lembrando que no Colégio Eleitoral nós temos uma exigência de proporcionalidade, então vai ser muito importante a participação de todas vocês, tá bom? Então, um bom almoço para todos nós. Obrigado pelo trabalho da manhã, muito produtivo. Avançamos em várias frentes, tivemos aí uma boa reunião. Muito obrigado pela contribuição de todos. Vejo vocês de tarde. Você que nos acompanha aí no YouTube, gravado ao vivo, bom almoço para vocês. Sérgio, muito obrigado. Vejo vocês daqui a pouquinho. Forte abraço, obrigado. Pode colocar o Sebastião Tapajós aí para terminar. Boa tarde, até logo.